Minha tropinha, já estamos aqui com mais uma livezinha do Supremo. Bora que bora, doidão. Que isso, só ajeitar aqui o mix, colocar aquela música brava aqui. Quando começa a primeira quedinha do campeonato da nossa amiga Bianca, doidão. Que isso. Fala tu, meu amigo João. É tu, meu mano parceiro. É, hoje tem aí o campeonato do Zero aí da School, bora que bora. Eita, olha o BCL Moreno, salve primeiro, a lenda já tá aí.
Simbora, meu time, deixa o likezão. É, minha tropinha, Supremo tá um. Eita, que tão chamando. Os caras que tão me chamando, que isso. Só bora, meu time. Tropinha, lembrando que hoje é o do Zero da Skol. Lembrando que amanhã já tem aquele mini cup da Skol. Bora que bora, bora que dale. Deixa o likezão, salvezão aí, moreno. Eita, que a tropa tá on, meu time, a tropa tá on. Bora que bora, bora que dá e deixa o likezão. Supremo já tá on. Lembrando que é campeonato de Skol pra vocês do Zera. Insanamente insano. Daqui a pouquinho, a primeira quedinha. Vamos organizar tudinho aqui, colocar aquela telazinha dividida. Ao som do Nefex pra vocês, minha tropa. Primeira quedinha de purgatório, tela dividida já tá configurada também. Eita, a galera tá chamando aqui pra jogar essa lenda. Cadê o João? Morreu, João? Oi, tô aqui, pô. E dei 100 no teu PV.
A senha tu já sabe qual é. Pera, PV da onde? Ah, tá, do golpe. Opa. É, minha tropinha, já estão posicionados aqui na sala. Daqui a pouco a primeira quedinha vai ser autorizada. Lembrando que a live tem 3 minutos e 20 de delay para não haver problema de tela dor, tá, tropinha? Lembrando que é a melhor organização de campeonatos para mobile pra vocês. Bora que bora. Deixa o likezão, compartilha. Simbora, meu time. Eita, a equipe da GMT tá aí, hein? As lendas. Estão mandando um pedido pra mim já. Mandaram pedido aí pra você também? Ainda não, mas daqui a pouco eu vou mandar. Eita, doidão, bora aqui, bora. O Duzeiro da Skull. Todo domingão tem Duzeiro aí, meu time. Bora aqui, bora. Deixa o likezão. E aí, Duduzinho, salve minha lenda. Slot 21 e 22. Melhor do momento, menor, 9-9. Que isso, salve, Zão Menor, tranquilo? Quem é o slot 1 e 22 aqui? Eita, Menor Moreno, Dan. O Will! E o DG é a equipe da GT, as lendas. Salve, Zão aí, meus cria. É a equipe aqui da Giantes, é. Salve, Zão pra Giantes, que tá sempre presente aí nos nossos campeonatozinhos da organização da Skull. Lembrando que a organização da Skull tem diversas modalidades pra você e para a sua equipe, tropinha. Chama lá no Instagram, chama aí no link direto aí com a organizadora dos campeonatos. Tem minicamp aí rolando na semana de segunda a sexta aí pra vocês. Lembrando que é das 9, das 19, 20 e 21 horas, fase grupo. E às 22 horas aí tem a nossa semifinal. E às 23 horas ao vivo aqui no canal do Supremo YT. Lembrando que também tem o nosso Semanal School Advanced, é minha tropa. Semanal School Advanced aí, R$300 em premiações. Até os 5 primeiros colocados aí consegue aí uma premiação aí pra sua equipe. Lembrando que lota muito rápido aí, minha tropa, então não perca. Tá rolando aí o Duzeira aqui hoje, tá rolando também aí a Copa School, minha tropa. Simbora, é muitos eventos pra vocês. Tem também o nosso 4x4 aí, minha tropa, que é isso, corre lá. Agende o melhor horário para você e sua equipe e venha participar dos eventos da Skull. Os melhores campeonatos full mobile misto para vocês, minha tropa. Um minutinho vai dar gol. Simbora. Esse aqui tinha. Vou aqui rapidinho, fechar a porta. Eita, bora 100k, negado. Ave Maria. E aí, Rose Silva. Gol GT. Opa, olha. A Mirella Oliveira do Nascimento tá aí. Simbora, simbora. Gol Cangaceiros. Salvezão pra Guilda Cangaceiros aí, hein. Lembrando que a live tem 3 minutos e 20 de delay, tropinha. Eu não posso tá comentando com vocês. Eita, olha a Medusa aí também. Game of Thrones aí, Gol, GMT e Sport, as lendas também estão sempre presentes aí com a gente, que isso, vou aqui fechar a porta e já volto, minha tropa. Simbora, meu time, tô de volta muito rápido, é isso, simbora. A equipe da Giante tá aí, algumas equipes aqui eu conheço aqui. A equipe da GMT, que é a equipe da GMT Sport, Giante também. Já tô mandando pedido pra mim, a equipe da CR também, olha a equipe da CR tá aí, que é a equipe da CR Sport, eu conheço também. A equipe da CNG, que é a equipe do Cangaceiro também tá sempre aí. A equipe da Skull aqui também tá sempre presente. Ice, a equipe da Ice aqui também. É, não é muito familiar. Olha o Nectar, eita.
SKL Elite, é school, minha tropa. Olha a esperança, meu amigo João. Tá lá no final, slot 24, a equipe da esperança aí. Lembrando que a primeira quedinha é purgatório. É daqui a pouquinho. Bora que bora. Deixa o likezão. As equipes estão chegando agora. Primeiro confrontozinho. Eita, slot 17, equipe da Império. Eita, a equipe da Império também tá aí? Chefão, chefinha, tá ligado? Tá ligado, negado não. Opa, muito obrigado aí, Medusa, pelo o seu donate aí. Nunca esqueci o donate que você fortaleceu também. Obrigado pelo donatinho, tamo junto, é nóis. Salvezão pra guilda da GMT Esporte aí, sempre fortalecendo em todas as lives aí. Muito obrigado mesmo a equipe aí. Eita, vai ser dada largada, João. É, minha tropinha, primeira quedinha em instante pra vocês. As equipes já estão posicionadas, linha. Bora aqui, bora. Deixa o likezão. E aí, Harrison, salvezão, meu cria. Eita, doidão. É daqui a pouquinho a primeira queda pra vocês. Bora aqui, bora, minha tropinha. Bora aqui, dale. Primeira quedinha pra vocês na telinha. É, minha tropa. Primeira quedinha de purgatório. Insanamente insana. Olha, as equipes já estão posicionadas aí no aviãozinho da school. As equipes já estão posicionadas. Bora ver o que vai acontecer, João. Bora lá, João. E bora, minha tropa. E a equipe aqui do Chacal. Gnomo. Olha aqui a equipe da Gada. A Mana também, Lipe, TKzinho, olha a equipe da Ana aqui. Eita, Luan, tá nome esquisito da miséria. Eita, que é isso, Metrópole? Olha o... Moleque, oxi. Ave Maria, olha o... O Cunha, Cunha Silva tá aqui, mafioso, as lendas. Só as lendas que já tá caindo por ali. Itachi tá por ali. Eita, Itachi já deu aquela balinha aqui. Já deu muita balinha aqui. A lenda do Itachi. Outros espalhos já estão caindo por ali também. Itachi começa dando aquelas balas insanamente insana. As equipes já estão caindo no mapa. Olha a equipe da CNG, a equipe dos cangaceiros. É o Lego. O Lego japonês. Olha o Alpha. Alpha tá por ali também. Minato. Lobo Shit. Olha o Zeus. O PH. Olha a equipe... Dele aqui, é a equipe do PH em trocação aí no começo já, hein. Olha a Natália também. General. O Varão tá sozinho, já tomou o pó da Rabiola. Gamora, olha o Tequila, olha o Nectar. Que isso, olha a trocação aqui, já derrubou o primeiro Tequila. Já tomou muito dano. Já foi, já tá no chão, pode ser eliminado. Já foi finalizado pela equipe da Ice. É a Ice, olha. Tequila, Gamora tá ali em cima sozinha. Já tá trocando, slot 15. Slot 15 tá na trocação, a equipe da GMT. Já le... Não, é o outro? Já foi embora uma equipe da GMT. Da GT. A equipe da Giantes já perde. Olha o Nectar na trocaçãozinha insana. Nectar tá na trocaçãozinha insana. Essas lendas. Bora aqui, bora. Deixa o likezão. Compartilha, meu time. É, João, começou eletrizante. Queda aí de purgatório. As equipes aí já estão no confronto. Varão já foi eliminado, já volta para o lobby. Muitas equipes já voltam para o lobby. Três equipes voltaram para o lobby. A equipe da Giante, Menor e Dan. Varão. A equipe do PH e o Artis. É, as equipes estão amassante aí, meu time. Olha a equipe da Esperança, Major. Major tá por ali. Vamos colocar a tela dividida para telar todas as equipes aqui. Olha, as lendas estão presentes aí. Já estão por aí as lendas do Campeonato do Zera. Olha aí, a equipe do Chacal tá aqui na guaretinha. É, as lendas. Só as lendas aí. Dando aquela luteada insanamente insana.
Olha o Lipe PDM, que isso? O Lipe PDM pode encontrar a equipe do Chacal aqui nesse exato momento, hein? Olha as lendas. Pode ter uma possível trocação. Olha eles, as lendas aí estão chegando. Eita, olha o Ice na trocação nesse exato momento. Já consegue eliminar aí a Gamora. Gamora já volta para o lobby. Gamora que era a última esperança. Olha o bandeirão, meu Deus. É, o bandeirãozinho tá rolando. Simbora, meu time, Eita, simbora. GMT slot 15, Rolex já foi pro chão, minha tropa. Eita, Slot 15 já tá no chão, Rolex. Já tá por ali, olha o cubano. É contra qual equipe? E tá na trocação. É muita equipe a gente ter lá. Bora ver, já tá Equipe fugindo. SK, slot 12. Slot 12, eita, aqui é a Natália. General tá por ali. Olha as lendas fazendo a marcação ali. Nosso amigo General Fé. Natália tá por ali, consegue eliminar. Já tá correndo mais que o Barry Allen aqui. O cubano da equipe da GMD Esporte. Olha o Ridan. Ridan tá por ali, as lendas. Nossa amiga Natália aqui já consegue aqui. Finalizar só aqui, fazer a contabilidade. Olha o cubano. Eita, o cubano tá indo embora. A equipe da Império tá chegando. A equipe da Império pode encontrar uma equipe agora, sabe quem? É a equipe aqui de slot número 1. Não, já saíram dali? Não, estão lá ainda. Já tem informação. Eita, pegaram a garotinha. Olha aqui a equipe slot número 1 contra slot número 17, hein? Vamos pegar o aberto. Vamos pra outra garotinha. Não tem informação. Pode ser eliminado o chefão aqui, hein? Eita, chefão pode ser eliminado nesse exato momento. Mas a outra equipe não quis saber de nada, não. Meu Deus do céu. O Chacal é muito ruim, hein? Essa lenda errou todos os tiros. E olha a chefinha. A chefinha tá por ali. Pode ser eliminada também. Já tem informação a equipe da Império. É a equipe da Império na trocação contra a equipe do Chacal. Olha o Chacal. São as lendas. Já tomou. Já tomou muito dano por ali. Já foi eliminada ali a chefinha. Pode ser eliminada agora. Olha o chefão tentando dar aquele franqueio. Já vai. Nossa senhora, foi eliminada. Não tem muito o que fazer. Olha o gnomo. O que o gnomo fez? Deu só o famoso 3K. Meu Deus do céu. Quanta emoção nessa primeira quedinha. E as lendas. Lenda viva aí na trocação pra vocês. Bora que bora. Bora que dá-lhe meu time. Olha, a gada tá por ali. O Nana, que isso? Opa! A equipe dando na trocação nesse exato momento agora. Tá na trocação contra a equipe. Cadê o nosso amigo aqui? É, minha tropa. Cubano tá por ali. General tá ali. A Natália já tomou o famoso. Já foi eliminado. Só tem um general. A internet, nosso amigo general caiu. Que isso? Natália foi wipada nesse exato momento. Já vai ter lá o nosso amigo, olha o Lipe. O Lipe tá na trocação também. Lobo Chip já foi eliminado. É. Eita, olha o Zeus pegando sua eliminação também. Chefão tá por ali. Que isso? Zeus tá por ali. Zeus Cheat consegue. Vai parcerar mais uma equipe. É, as lendas estão por ali, minha tropa. Que isso? Olha o THzinho na trocação nesse exato momento. É o THzinho. THzinho contra o Zeus. Já correu por ali. Tá na telinha pra você nesse exato momento. É Duzeira. Já fez o avanço por aqui o nosso amigo. TKzinho. Já tem outra equipe em trocação também. Olha as lendas. Organização Zeus aqui. Eita, já jogou aquela granadinha por ali. Pode ser eliminado. Já foi pro aberto. Tá por ali. Vai tentar puxar aquele capa. Não vai conseguir. Puxou. Tentar puxar aquele capa ali. Mas pode ser eliminado Zeus. Já foi eliminado Zeus. Volta para o lobby. É o TKzinho ali. Amassou demais. A Ana aqui também. Já deu aquela bocadinha. Que isso? Ana caiu. Olha o Cunha. Mafioso com duas eliminações nesse exato momento. Aí, olha o Lego. O Lego tá por ali. Japonês também. A equipe dos cangaceiros. A equipe da Alpha também. Olha o Cheat. A Juliana já tá por ali. TKzinho tá fazendo aquela rotaçãozinha insanamente insana. É. Volta para o lobby mais uma equipe. A equipe da Império também tá tranquila, tá favorável. O L.
ZN7 também. Só bora. E as lendas, minha tropa. Trocaçãozinha insana, mente insana no começo da partida. É. Caiu aqui o primeiro, olha uma equipe aqui viva. A equipe da Impera, olha a equipe da Ice, Kirito. O Túlio já tem duas eliminações. A equipe da NP, olha o Renan tá por ali. Sem canegada, que isso? É um... Nagata, Nagata tá por ali, já tá sendo eliminado por aqui. Já foi eliminado, já tá no chão. É a equipe da Ice. A equipe da Ice tá na trocação nesse exato momento agora. A equipe da Ice na trocação, João. É, eita que o João tá quieto hoje. Meio perdido aqui, na hora que eu acho um já... é complicado, minha tropa. Eita, olha a equipe da Esperança. A Reina já tá por ali, já foge. A equipe da Esperança eliminando mais uma equipe. A equipe da Giantes não vai muito bem hoje. Já caiu. A equipe da Ice tá por ali fazendo a sua rotaçãozinha no gás. É full gás, é. A equipe da PM e a SWAT disputando aí. Só bora. Eita, minha trama. Eita, vai ter trocação aqui. Slot 16 contra... Deixa eu ver. Slot 16 na trocação agora. Na telinha pra vocês. Contra quem? Quem será? É muitas equipes até lá. A equipe da Esperança tá por ali. Slot número 20 na trocação também nesse exato momento. Slot 20 vai fazer o avanço. Olha o slot 20 na trocação. E já tá fazendo o avanço aqui o Ridan. O Ridan Cheat, o LZN7 na trocação nesse exato momento. É o clube da Guaritinho nesse exato momento. Duas trocação ao mesmo tempo pra vocês, minha tropinha. Eita, já começou o avanço. Olha as equipes ali. Eita, olha a lenda, já derrubou um general. General tá por ali. General já tá por ali. Só contabilizando. Já foi eliminada a primeira equipe. Já volta para mais uma equipe aqui. Eliminada nesse exato momento. Que isso? Duas equipes que caíram ao mesmo tempo. Necta foi eliminado. Quantas equipes, João? Trocando ao mesmo tempo, tava em tela dividida em duas trocação diferente. É. Quanta trocação. A equipe da Esperança já avistou um spot. Eita. Eita, a equipe da Esperança já elimina mais um. Olha as lendas por ali. Que isso? Olha o bandeirão. É o Major. É o Major que tá por ali. E que isso, minha tropa. Esse cara não perdoa um. Perdoa ninguém, hein? Só aqueles bandeirãozinhos insano. Olha o TKzinho também. Olha a Gada tá dando aquela segurada. A Nana. TKzinho. Ana tá por ali. Olha o Cunha. Silva também já tá fazendo aquela marcaçãozinha de carro. Olha aí, campo dos cangaceiros. Eita, já tá na trocação aqui da Esperança. Olha a Granadinha. Já viu o Cuba. É. Já tá por ali. Quem será que tá por ali na trocação contra ele? Cuba contra Esperança, Metro. É, a equipe da GMT já foi eliminado. Já volta para o lobby essa lenda. A equipe da GMT Esporte foi wipada nesse exato momento. Que isso? Quanta trocaçãozinha insana pra vocês na telinha. Lembrando que é a duzeira da Skol aí. Melhor organização de campeonatos para vocês. Simbora. As equipes estão na trocação nesse exato momento. Quanta trocação, João. É as lendas aí do Zero, hein? Que isso? Já estão por ali. A equipe da Esperança. Olha o Ridan Cheat. Ridan tá por ali também. A equipe da lenda. Olha o General. General tá por ali. Reinan tá dando aquela seguradinha. É. Nossa amiga aqui, General, Nato. Pode ser eliminado agora, minha tropa. É, muita trocaçãozinha. A equipe da CR já avistou ele no gás, tropinha. E que isso? Eita, olha o Reinan só dando aquela namorada por aqui. Já tem formação, já quase derrubou o primeiro. Já tá no chão o primeiro. Olha a trocaçãozinha. Que isso? Já avistaram por ali. Já tá no chão o primeiro. Já vai ser eliminado o Alpha. Olha o Minato, já tá dando aquela fuga. Já ativou aqui. 1.000 por hora na carreira, doidão. Que isso? Já meteu o Vazari. Olha o Reinão ali pegando uma eliminação. Tá contabilizando pra sair equipe. É, 1v1. Tá complicado. Muitas equipes aí tem 1v1.
Olha a equipe do Leco. Eita! Já foi eliminado mais um da equipe da Imp. Não, a equipe da Império já volta para o lobby. É, são 19 vivos. Três quedinhas insanamente insana. As equipes estão aí na telinha para vocês. Que isso, doidão. Muitas equipes solo. Vai ficar aí um X1 no final. Quebrando. Olha a negada tá por ali. Já caiu o primeiro Ana. Ana tá por ali. Eita, olha a equipe da Ice na trocação nesse exato momento. General já volta para o lobby. General contra quem? Mais uma equipe volta para o lobby. Reinan tá por ali, Kirito. A equipe da Ice. Eita, que pode encontrar ali. Ah, o L7 N pode encontrar ali o nosso amigo Kirito, hein? Estão na caça dele. Estão na caça dele. Não encontraram. Eita, o Ridan tá fazendo aquela avança aqui por cima, daqui a pouco pega a missão dele. É, daqui a pouco ele pega aquela visãozinha. Já tá por É. ali, reilando aquele kitzinho insano. Olha nosso amigo Reinan também. É, olha a balinha. Já avistaram alguém por ali. Nosso amigo Ridan aqui tá saindo da safe agora. Tá fazendo o avanço. DK, Lenda estão por ali também. Olha a equipe da Esperança na trocação. Neste exato momento. Equipe da Esperança na trocação. São duas trocações diferentes. Olha aí, equipe do Ridan. Ridan já tá fazendo aquele avanço de gelo. Olha o LZN7 jogando muita granadinha em cima deles. Já tem o primeiro no chão. Olha a equipe da Esperança. A equipe da Esperança na trocação. Major sozinho segurando. Já elimina mais um. É a equipe. Eita, é a equipe dos cangaceiros. A equipe dos cangaceiros na trocação desse exato momento. Já deu aquela canceladinha aqui. Olha o Ridan. Já trocou muito ali. Que isso? Gol GT, a equipe das Giantes. É. Já tá quebrando por ali. Já tenta finalizar o primeiro. Já foi eliminada a equipe dos cangaceiros. É a equipe aqui do nosso amigo. Olha, o Major tá segurando. O Major tá segurando. Já tá segurando demais. Já quebrou aquele gelinho por ali. São 11 vivos. Olha o Kirito pegando mais uma eliminação agora nesse exato momento. Mais uma equipe volta para o lobby. Que isso? Olha a equipe avançando de carro. Olha a Lenda tá por ali. Já avançaram nele. Já tentou finalizar o primeiro. Já se trancou. Já vai rilar aquele kit. Já colocou o CR7. Não tem muito o que fazer. Vai tentar. Já foi finalizada por ali a equipe da Esperança. Que isso? É as Lendas. Na trocaçãozinha. É muita trocação nesse exato momento. Começou ruxadão da equipe da CR contra a equipe da D. KF, a equipe da DKF tá por ali, já tem o primeiro no chão, já tomou famoso. Olha o lança vindo em cima dele, é o mini lança. Já tentou avançar, pode ser eliminado, já foi eliminado mais uma equipe. Olha a trocação, também volta para o lobby. Olha que ele tá por ali fazendo o papel de cobra, tá se arrastando a lenda. A equipe do Ridan tá por ali por cima. São cinco vivos, já tomou muito gás por ali. Fechou muito bem para a equipe ali da CR. A equipe da CR tá bem posicionada. Essas lendas. Eita, L7 já vai derrubando aquele primeiro, aquele cabo de C80, minha tropa. É, já tomou ali o famoso. Já vai rilar o seu companheiro. Que isso aí, equipe. Já tomou. Já. Nossa, que capa já foi eliminado por ali. Que isso, já tomou o famoso. É um 2v2 agora. Tá complicado pra equipe do Ridan. Olha o Ridan por aqui. Olha a equipe da CR. A equipe da CR tá por ali rajando demais. Pode complicar a situação. Já estão tentando fazer aquele avanço. Já estão avançando. Que isso, já tomou um famoso ali. O LZN7. Já ativou aquele escala por ali. Já colocou aquele gelo. Olha o LZN. Olha a trocação de insana. Tá rajando demais. Tá errando todos os tiros. Já derrubou o primeiro. Já tá no chão. Vai finalizar o gelo. Já tá quebrando gelo por ali. Que trocação de insana. Tá no chão, só tem um. Pode ser eliminado, tá no gás, não tem muito o que fazer. É o HP por ali, vai segurar bastante. É buia, olha o buia, olha o buia. Buia pra equipe da CR. É, Joãozinho. A equipe da CR chegando avassaladora nesse final. Quantas eliminações a equipe da CR fez?
É, a equipe da Serra consegue 6 eliminações, a equipe do Hidan Cheat consegue 7 eliminações, a equipe da Ice 4 eliminação e segue o resto da tabela pra vocês, meu time. É, muitas equipes aí, muitos duo. É só as lendas. 23 equipes entraram. Bora aqui, bora. Bora que dá. Daqui a pouquinho, a segunda queda pra vocês. Supremo tá aqui, de buena, escutando aquela musicazinha. Só de boa, tá ligado, né, minha tropa? Mais uma música aí pra vocês escutarem também, junto com o Supremo Office. Bora bater aí 30 likes, minha tropa. Será que a gente consegue? Tem uma renovada nas músicas aqui, minha tropa. Achei mais música, na verdade. Headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes. Cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous. Cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. Agora, doidão. Take it now, no, you're never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate. See, I'ma speak out, take the muzzle off my face, breathe out of my mouth every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be. É, João, ficou caladinho hoje, que deu? Ficou caladinho hoje no camp? Ah, tá meio perdido no camp, meu mano. Muita trocação. Hoje tá complicado. Hoje tá complicado. Eu chegava num duo, os caras morreu. Aí você já tava falando que os caras foram eliminados. Aí eu chegava no outro duo, você já tava telando. É, eu achava um duo, eu ia falar, você já colava junto também. É isso. Muita trocaçãozinha. Que sonho, que soninho. Ai, ai. Ai, ai. Pega aquele carregador insano, porque se dá pra carregar, senão não vem. Olha, Rose! Eita, Jão! Eita! Já começou. Sabe qual é essa música, né? Sabe qual é aquela músicazinha insanamente insana? Daqui a pouquinho, segunda quedinha pra vocês! É, minha tropinha! Segunda quedinha de Bermuda! Bermuda vai pegar fogo aí no começo de partida, que as equipes estão familiarizadas aí a jogar nesse mapinha insanamente insano. Que isso? Bora aqui, bora, meu time. Vamos lá, minha tropa, bater aí 30 likezão. Será que a gente consegue, minha tropa? Que ódio, fiz nada. Eita, Rose. Fiz nada aí? Começou, minha tropinha. Começou. Mais uma quedinha. Bora aqui, bora. Bora que dá-lhe, doidão. Que isso? Na telinha pra vocês, Bermudinha. Eita, doidão. Bora que bora, bora que dá-lhe mais uma quedinha insanamente insana.
Os Du já estão posicionados aqui no avião. São as lendas. As lendas estão aí. A equipe da DKF já tá caindo. Eu observo. Vamos ver se tem algum Du caindo lá. É, será que vai ter alguma trocação? Quebra de cal? Será? Nossa, eita, tem dois Du aqui em cemitério, minha tropa. Dois Du aqui em cemitério. Quem será que tá em cemitério aí? Equipe? Deixa eu ver quem é outro Du. Cadê? Tem gente já caindo em mil. É a equipe do Nectar na trocação. Olha, o Nectar já tá na trocação aqui. Já tá trocando a lenda. Já começou. O slot 16, metrô. É o slot. Já tá no chão. É, o Ridan já tá no chão. O slot 16 aqui na trocação. Já foi eliminado. Só tem o LZN7 por aqui. Já tá dando o famoso vazar. E a equipe do Nectar começa muito bem. Consegue ali uma contestação de carro. Muito excepcional esse Du, hein? Tem que tomar cuidado com esses garotinhos, que as garotinhos são a lenda. Olha os tiros rolando por ali. Já esfriou. A equipe da DKF entrou em trocação, metrô. É, já tem. A equipe da DKF na trocação já caiu primeiro. Será que tá contra quem? Pode ser eliminado. Eita, a BS. A equipe da BS tá por ali na trocação agora nesse exato momento. É o Varão. O Varão já tá no chão. Olha a Varoa. A Varoa tá no chão, já tomou famoso. Nossa senhora, que capa pra cima ali da equipe. É, mais uma equipe sendo eliminada nesse exato momento. A equipe da DKF volta para o lobby, bebê. Já tem outra trocação aqui. Já tem outra trocação. Já tá na trocação. A equipe de slot de número... É, só tem um tequila. Já tomou o famoso. Já tá no chão. Vai ser eliminado. Já foi eliminado. Volta para o lobby. O outro já tá rushando. Eita, doidão. Quanta trocaçãozinha. Quanta trocaçãozinha. Nesse exato momento. Olha o general. General pegando uma eliminação também. Tequila tá por ali. Segue vivo. Pode ser wipado. É o TKzinho na trocação. 1v1 nesse exato momento. É as lendas. As lendas vivas. Salve, Zão Jade. Já foi eliminado. Que isso. Olha o que o Tequila tá fazendo. Rolex tá por aqui também. Dando aquela luteada insanamente insana. Tato, minha tropa, e a gente melhor horário. Simbora. Eita, que é isso, minha tropa? CNG eliminando ali, sua primeira killzinha. Eita. Olha a equipe da GT. Eita, bagaçante, troca. É aí. Que isso. Fala, seus porra louca. Oh, Scrum Time Live. Copo da Scoop. Perdão. Ele tá escutando mais? Não sei, ele ficou mutado aí.
que o meu áudio não tá saindo. Ah, voltou, meu time. Tá bugado. Eu narrando aqui que nem um louco. Poxa, tá saindo aqui? Pode ser um agora tá. Ah, meu áudio não tá saindo, meu time. Bora aqui, bora minha tropinha. Deixa o likezão e voltei, minha tropa. Bugou meu áudio, que isso. Ave Maria, meu áudio não tá saindo nem na live, doidão. Simbora, meu time. As equipes já estão aqui. Ó o João. Ó o João tá por ali presente. Que isso. Nome em inglês aqui. Nome em inglês. Olha o Cunha. Já pegaram aquele carrinho aqui chatinho. Vamos sair da telação dele. Mafioso tá por ali. Olha a equipe dos cangaceiros. É aquele dozinho insano. Já abriu ali. Olha a equipe da SKL. É o PH e o Art. PH e Art tá por ali. Olha a Natália também. Natália tá por aqui. Olha o General. Já estão por ali em capital. São as lendas. Nosso amigo Varão e a Varoa tá por ali com 3 abates já pra ser o Du aí, que isso? É o Varão, né, pai? Olha a equipe sem canagata. Já elimina a equipe da Ice. Ice já foi eliminado. Olha a equipe da Esperança tá por ali também. O Nectar tá sozinho segurando. Já tá no chão. Olha o Reinan segurando. É sem canagata. Eita, sem canagata. Ave Maria, não é caro, não. Simbora. Eita, a equipe da Esperança já vista. Deixa eu ver qual equipe que é. É a equipe da Lunática. Eita, equipe de quem? Qual o slot? Slot 5 contra o slot da Esperança, minha tropa. É, slot 5 contra o slot da Esperança. Que isso, Ave Maria já tem um no chão. Já foi eliminado por ali. Olha a Esperança chegando avassaladora. Eita, que um já pulou. Tá segurando. Que isso? Tá só o pó da raviola. Vai tentar fugir, pode ser eliminado. Eita, já foi eliminado por ali. O mafioso tá por ali. Já tomou o famoso. Nossa, a Ana também que tá por ali. Era trocação de dois times aqui. De três times. Mafioso no meio ali, coitado. Mafioso tomou de laranjão. Que isso? Que isso? E olha, a gata já saiu dali, que nem um leão. Ativo, famoso. Acelera aí, meu time, que daqui eu não fico, não. Até dois, né? A equipe da Esperança. A equipe da Esperança consegue uma eliminação aqui. Ó, o Sombra. Olha aqui, nosso amigo Nectar já tá aqui. É o Zé Guaritinha. Ave Maria. Olha o Reinan. É o Reinan que tá por aqui, essa lenda. Que isso? E é a lenda, né? Bora aqui, bora. É campeonato em tela dividida pra vocês, que são muitas equipes pra tela. Olha o Rolex. Rolex tá por aqui segurando um gás. E aí, equipe da SWAT presente novamente com vocês. Cubano tá por aqui. Eita, deu aquela paladinha pra dar aquela teladinha. Olha o LZN7Fé. O LZN. Opa, LZN7Fé. É meio doente aqui, tá no gás aqui. A equipe da CR já avistou um indivíduo aqui no aberto, metrô. É, olha a equipe da CR já. Eita, passou direto, não quis guerra com ninguém. Já tomou famoso por ali. Quem será? Quem será que tá no aberto? A equipe da CR tá por ali. É, estou na trocação contra quem? Natália tá por ali, Varão, Varoa. Rolex não é? Reinan também não é? Olha a equipe do Reinan chegando também na brincadeira. Eles estão na trocação ali, que isso? Vamos pegar a cortina. Já tem um no chão. Reinan tá por ali. Já tentou dar o famoso. Pode ser eliminado. Eita, olha o Gelino por ali. A equipe da CR já tomou o famoso. Pode ser eliminado agora. Que isso, já avistou um bocado de gelo. Olha o Silva. Silva que é o suporte. Agressivamente agressivo no mobile. Já estão avançando pra cima dele. Já foi por ali. Olha o Reinan, tentou encaixar. Vai tentar fugir, não tem muito o que fazer. Já foi eliminado por ali o primeiro. Já finalizou sua kill. Cunha tá por ali. Olha o Cunha chegando, avassalador, quase foi eliminado aqui o Cunha. Cunha tá só o pó da rabiola. Foi eliminado, olha o bandeirão. Já tá com aquele bandeirão por ali. Desgraça. Ave Maria. E as lendas, doidão. Bora aqui, bora, meu time. Deixa o likezão. Lembrando que isso é do Zira da School. Simbora, meu time. Olha aí, equipe
dos cangaceiros aí, que é o dos cangaceiros fazendo aquela dancinha aqui, insanamente insano. Olha aí, Kibra Skull. Kibra Skull tá por ali presente. Varanha, varoa na trocação nesse exato momento agora. Já vai derrubar o primeiro. Olha a trocaçãozinha insana. Varanha, varoa. Deu 7 de dano por aqui o varão. Já tá no chão primeiro. Estão pegando aquela trocaçãozinha aqui. Olha a equipe do PH também. Que isso, está rajando demais. Meu Deus! Olha o que o Sombra fez! Matou os dois. A vantagem era totalmente aqui do Major. Olha, outra equipe já tá chegando por ali. Outra equipe já tá passando de carro. Estão rajando demais. Que isso? Outra equipe já tá chegando de carro por ali, puxando em cima deles. A equipe da Natália já avistou eles no aberto, né? É, a equipe da Natália também já avistou no aberto. Tá complicada a situação. Já arrojaram por ali. Vão tomar um sanduichado. Já tem o primeiro no chão. Que isso? É muito dano. Quem será? Olha ali as lendas. É muita trocação em cima do morro. É a Esperança e o Major. Que isso? Esperança e o Major. Tá complicada a situação dos garotinhos. Olha o Nectar. Tá por ali segurando. Olha a equipe da Skull chegando. A equipe. Olha o Rolex da IGMT. Ali Tequila já já foi tomou construído. famoso, já foi eliminado. Natália também tá por ali. É os garotinhos. Já tacou. Beleza. É, tacou errado por ali. O Reinanha já foi eliminado também. É muita trocação. Que isso, um 17 viu? É muita trocaçãozinha insana, meu time. Bora que bora. Bora que dá ali. Tomando muito dano. Vai tentar pegar a garotinha ali. Quase ficou só o pó da rabiola. Já rilou seu Nossa. companheiro. Com um tiro. O Silva também ali. É o Silva que chegou por ali. Vai tentar fugir dali. Já tá fugindo o Silva. Olha a outra equipe por ali fazendo a marcação. Olha o Lego. O Lego tá chegando por ali. Lego japonês. Já tá fazendo aquela marcaçãozinha. Que isso, minha tropa. Só as lendas que estão chegando por ali agora. Supremo, você não sabe o que você perdeu. Qual foi, minha lenda? O Tiates lá tinha 11 de arte e tava rajando o povo lá embaixo, né? De cima da torre, tá ligado, né? Aconteceu um pequeno deslize e se jogou de lá de cima, minha tropa. É. Já Caiu caiu já. no chão e já foi eliminado, minha tropa. Que isso? Não vi essa coisa, hein? Não vi isso. Tá miradão ali, olha o Silva. É a lenda. Que isso? Só acontece isso no campeonato do Zera da Escom, minha tropa. Domingão de duo. Bora que bora. Você, aquele do brabo aí. Olha o Chacal tá por ali. Eita, Rolex já foi abatido da equipe da GMT. Já foi abatido. Tomou pro gás, não sei o que aconteceu. A internet não foi paga e caiu, né? Olha a equipe da Esperança, consegue um bom posicionamento. Consegue um bom posicionamento. A equipe da Esperança. Eita, já. Nossa senhora, Nectar já foi eliminado. Nectar volta para o lobby. Olha o LZN 7P que tá por aqui. Bora que bora, deixa o likezão, compartilha. Bano e LZ pode se encontrar em Post Rock, hein? E tá lado a lado ali, hein? Slot. Lá de 15 e 16. Eita, Já 15 e sei por onde. 16. 15 e É. 16 pode se encontrar. Ah, é o cubano? É o cubano e o LZN7 tá chegando por ali. Já tá fazendo aquele avançozinho. Tá saindo. Eita, que essa safe tá correndo que nem uma desgraça, olha. Tá Eita. complicado. São 13 vivos nessa safe. Vão se encontrar agora. Vai ficar ali no aberto. Olha o cubano. O cubano também não tem informação. Ele não viu. Ele não viu. Eles foram pro lado dos opostos. É. Pode se Não viu. encontrar no canal Agora ele viu. verdinho, Agora hein? ele Não viu. viu? Agora ele viu. L7 também viu? É isso mesmo, minha tropa? Né, eu acho que não, mas ele tá indo pro gás. Vão trabalhar no gás agora. Ele já correu, vai tomar muito gás e tá correndo. É, complicou a situação. Complicou a situação dos dois. Eita, que vai segurar até não querer mais ali agora. Dali não sai, daqui ninguém me tira. É, minha tropa, olha a Natália. A Natália tá por ali na trocação nesse exato momento. LZN já buscou a visão de um na casa de madeira ali na É, esquerda. olha o Lego tá por ali. O Silva também tá fazendo aquela marcaçãozinha. Olha o Silva. Eita, olha a garrada.
É a Gada que tá por ali segurando bastante. A Gada já tá segurando. Olha o Chacal sozinho também. Chacal, que isso? Chacal da Sense. Cubano tá por ali. LZN7 também tá segurando o Major. A equipe do Major já são 6 eliminação pra ele. A equipe de slot 24 aí, número deles, das lendas. Olha o Estirinho. É o Art que tá atirando lá em cima ainda. Tá lá o PH. E é o PH. Bora que bora. Tá dando muito dano por ali. Nossa senhora, já foi eliminado pelo nosso amigo. Eita, olha, tentando dar aqueles capinha por ali. Vai tentar encaixar o capa, não conseguiu. O L7 foi eliminado. Eita, que a trocação começou. Olha, já foi eliminado mais um. Olha o Chacal. Olha o escapa por ali. Tá rolando muito capa agora. O Silva já foi eliminado. Já tá dando aquela bugadinha aqui. Natália tá no chão. Só tem o general. Já foi eliminado. Que isso? Já foi eliminado por ali. Já tá na safe. Já pegou safe por ali. Olha o cubano. O cubano tá sozinho também. São 7 vivos agora. 4 equipes vivas. Já tá com aquela granadinha. Vai tomar muito dano ali. Eita, que a equipe. A equipe dos cangaceiros tá lá embaixo sozinha, hein? Que isso? É o cubano? Olha, o cubano tá fazendo aquela marcaçãozinha insana. O cubano tá por ali. Tá se preocupando que tem gente lá em cima também. E a equipe aqui dos cangaceiros tá segurando aí que nem um doente, hein? Eita! O Já. banho já tá na trocação aqui, Pedro. É, já pulou por ali. Pode ser eliminado aqui. Pode ser eliminado o nosso amigo PH. PH pode ser eliminado agora. Tomou muito dano. Vai ser eliminado pro gás. Vai ser eliminado para o gás. Volta para o lobby. Será o PH agora? Foi eliminado. É, olha o cubano. Major tá por ali. Já tá na trocação. Já derrubou o primeiro. Que isso? Olha a trocaçãozinha insana agora nesse exato momento. Aí, equipe do Lego. Olha, o Lego já tá por ali. Nossa, já foi eliminado por ali, ó, pelo Lego. Lego já volta para o lobby. É o cubano. Cubano da Sense. É um 2v1. 2v1 na trocação. Agora quem será que vai conseguir esse buia insanamente insano? A equipe do Major já tá chegando com 7 eliminações. Enquanto a equipe do cubano com 12 eliminações. Já avançaram aquela granadinha por ali. Nossa senhora, se pega esse rajadão, era só pó da rabiola que ia ficar. Já tomou famoso por ali. Que isso? Olha a foice. Olha a foice. Olha a foice pra cima dele. Que isso? E a buia? E a buia? Pra equipe. Pra equipe da esperança, minha tropa. Buguei aqui, minha tropa. Foi mal. Eu buguei mesmo porque a transição aqui ficou na telinha pra vocês. Ó a transição aí. Meu Deus do céu, tô tudo bugado, cara. Sai transição. Que é isso, minha tropa? Eu Que acabei isso, voltando aqui. Eu fiquei tudo bugado, acabei voltando. Acontece. Erro de produção. Erro de clique, na verdade. E bora, meu time. Daqui a pouquinho, mais uma quedinha eletrizante pra vocês, hein? equipe da Esperança ficou com Opa, dois bugou. abates em primeiro lugar. Segundo lugar teve a equipe do Cubano com dois abates. Terceiro lugar, a equipe da CNG com um abate, minha tropa. É, segue o resto Eita. da tabelinha, minha tropa. Que isso, João? Que isso? Deu tempo de eu pegar a tabelinha aqui. É, que isso, as lendas, doidão. 19 na live, tropinha. 20 agora, muito obrigado. Deixa o likezão, lembrando que esse é do Zero Score final. Ah, eu deixei final. Meu Deus. Não era final, não. Era fase de grupo, minha tropa. Mas tá aí, vai ficar como final agora. Curtindo aquela música aí, né? Fexzinho insanamente insano. Quem tiver de fone, escuta. Quem não tiver, só lamento, doidão. Um minuto pra dar gol aí, mais uma quedinha eletrizante. Terceira quedinha de purgatório pra vocês. Última quedinha da noite.
these ladies like I'm Hector in my 80s. Still I'm pushing up daisies. Don't wanna fuck with me. Don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard 6 feet. Don't wanna fuck with me. Don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me. Ei, tá doidão, que sono, minha tropa, simbora! Última quedinha já foi autorizada, as equipes já estão no lobby, daqui a pouco já entra aí no grande avião da Skull e vão diretamente para qual mapa? É o mapa de Purgatório, meu time, simbora! Para que bora, deixa o likezão, compartilha a chuva de like. Já foi eliminado alguns do, será? É o João da Sense que hoje tá meio agressivado. Bora que bora, meu time, deixa o likezão, Purgatório na telinha pra vocês. Simbora, doidão. O João da Sense tá quietinho, o que que tá acontecendo com o João hoje? Que isso, que isso. Bora lá, João, última quedinha dessa noite. Bora que bora. Deixa o likezão. Lembrando que Campeonato Skull tem diversas modalidades pra você. Sua equipe, agende o melhor horário para você jogar. Lembrando que tá aí na descrição o link direto pra falar com a organizadora Bia e demais contato no overlay que tá na telinha pra vocês. Instagram da organização, segue lá nós pra conferir todos os campeonatos e todos os campeões aí da semana. Lembrando que aqui tem mini cup. Mini cup aí da semana. Tem o nossa Copa Skull. Tem um semanal Skull Advanced. E hoje, no domingão, nas telinhas aí do YouTube pra vocês, campeonato do Zera. É, minha tropinha, bora que bora. Não perca essa chance. Já se inscreve lá e deixa o like na live aí, doidão. Simbora, olha aí, equipe do Chacal tá por aqui presente. Não vai ter tela dividida no começo da partida, que não tem umas trocações. Olha aí, equipe da Gada, a equipe da Gada já tá na trocação. Já tá na trocação, a equipe da Gada, caça aí, slot 2 contra quem? Slot 2 contra quem, doidão? Produção, ajuda aí, produção. Slot 16, LZN7, metrô. LZN7 tá na trocação nesse exato momento. Já vistaram por ali, já ficou paradinho. Eita, já tem um... O Boyne já foi eliminado, doidão. A equipe da ACG já volta para o lobby. Olha, a Gada tá por ali, tá procurando o garotinho. O garotinho tá só paradinho. Já foi correndo, foi de volta para o lobby. Correu, não sabem onde a equipe, onde o LZN7 tá. Slot número 6 entra sozinho agora nesse exato momento. Complicou a situação aqui do LZN7. Fé, que isso, minha lenda. Foi abandonadíssimo. É, minha tropa, bora que bora. O cubano também entra sozinho, minha tropa. É, o cubano tá complicada a situação das equipes pra vocês. Estão caçando, estão por ali. Vai ficar assim até agora. Olha a Cleide. Não. Não, a equipe é Cleide. É Cleide que tá por ali, hein? Olha o Chacal, Gada, a Nana, o Cleide, o Lipe. É, olha o Lipe aqui, tá marcando alguém. Slot número 4. Vê que entra o slot número 4, tá marcando alguém. Sarlene, não tem ninguém. Esse nome em inglês, mafioso, também tá sozinho. Olha o Lego. O Lego tá aí. Olha o japonês. É um japonês. E é um japonês, né? A equipe da Império segue... Eita, a equipe da Império... Já derruba o seu primeiro. Opa, já foi no chão. Olha a chefinha. Só tem a chefinha por ali. Já. Eita, já tomou famoso. Já tomou famoso por ali. Que isso? A equipe da Ice tá na trocação. A Nossa, já foi eliminado ali pela equipe do menor. É o menorzinho. Já achei quem é que tá em trocação. Já tá correndo a chefinha. Volta para o lobby aí, seu companheiro. Chefão. Abandonou. E ficou só. Vai, minha chefinha, que você consegue. Wipe aí essas duas lendas. Será que vai apar? Wipear? Confio, hein? Confio que ela joga demais aí. Bora que bora, né? É, bora que bora. Tem que ser aquela do brabo aí de todas as rank aí. E 4v4. Que estão sempre jogando com... Eita, já avistou por ali. Já avistou por ali a chefinha.
É, não tem mais ninguém por ali. Estão caçando em todos os lugares aí possível que ela tá escondida. Já tá por ali. Já avistou. Já deu mais 50. Que isso? É trocação muito rápida aqui. Da sua Karna 28. Esbagaçante aqui. Menor já tomou dano por ali. Ele já tem informação. Vai dar o famoso vazado, será? Bora ver outras equipes que já estão trocando também. Mas por enquanto nada. Simbora, meu time. Vamos ver se a gente já troca. Eita, que tem a equipe se locomovendo de carro aqui perto aqui da equipe da GT. A equipe da Giantes. Já chegou por ali. Já vão. Eita, doidão. O que que vai acontecer? A equipe da Giantes aqui na trocação será agora, exatamente, contra qual equipe? Eita, pegou a tirolesinha. Já vazou. Olha aí, equipe dos cangaceiros. Equipe dos cangaceiros tá tranquila. Tá favorável, sem nenhuma contestação de call. É as lendas. Lembrando que são três quedinhas. Já foi Kalahari, Bermuda. Não, na verdade são três quedinhas de Purgatório, Bermuda e Purgatório. Mas falei Kalahari. Eita. Tô meio Ih, bugante vocês hoje. estão matando minha tropa. É, a equipe da Esperança já tá na trocação nesse exato momento. A equipe da Skull já foi eliminada. Olha as lendas aí. A equipe da Giant. Olha o Will. O Will tá na trocação? Não, tá não. Já foi pra ali. Olha a equipe da DK na trocação. Equipe de slot 20 contra quem? Slot 20 na trocação. Será que é a equipe da Ice? Não. LZN. Olha o cubano. Eita. E aí? É o Varão? Só tem a Varoa. Já tá eliminado por ali. Só tá o pó da rabiola, Varoa. O que será que ela vai fazer? Olha a granadinha vindo pra cima dela. E os meninos tão com o leão. Já colocou aquele gelo por ali. A lenda já tá agindo demais. Já avançou por ali. Já foi eliminada a Varoa. Volta para o lobby aí, a equipe dos Varão. É os crentes, é? E é os crentes jogando, é? Olha a Gamora. Tequila tá por ali. É, tá complicado. O que será que vai se classificar aí? Lembrando que são apenas 12 que se classificam, minha tropa. 12 que se classificam aí para a próxima fase aí desse campeonato do Zera. Insanamente insano, minha tropa. Simbora, doidão. Deixa o likezão, compartilha, chuva de like. Que isso, minha tropa? É, são as lendas que estão por aí jogando. Jogando demais. Olha a trocação aí da equipe do menor aqui. Já tô na trocação. Já foi eliminada a equipe da Esperança. Volta para o lobby a equipe da Esperança, João. Eles que já tinham amassado um duo e foram cobrados nesse exato momento. Não tiveram muito o que fazer. A equipe aí da Giante chegou avassaladora. Acordaram aí na última quedinha, doidão. É, isso não tá complicado. Olha o coraçãozinho, a gata tá por ali. São as lendas. Esperança volta para o lobby. São 30 vivos. Que isso, a trocação no final vai ser insanamente insana. Primeira safezinha. Vai aqui, bora. Bora aqui, dali. Supremo já tá cansadão. As costas Cubano e seu doendo. carrinho aqui, minha tropa. Cubano no lugar seu carrinho, anda pra lá e pra cá, ninguém É, vê ele. se inspirou na equipe da God aí, que é a equipe da Quem God. são? Cubano Eita. passou do lado da Gamora, minha tropa. E do Tequila. Será que eles Né? vão atrás desse carrinho? Ei. Eita, olha o PH. PH fazendo só a primeira killzinha. Será que tem uma equipe que volta pra lobby? Eita! Eita, doidão! É o 100K, é? Complicou a situação. Já avistaram. Estão indo atrás que nem o leão. Eita, deu aquela deitadinha ali na negativa. Na positiva. Vão atrás. Vão atrás. Da. Na gata! 100K na gata. Que isso? Bora que bora. Já vai atrás. Corre, negado. Já tomou o famoso por ali. Já tomou muito peito. É, eles estão indo atrás. Tô indo na caça agora nesse exato momento. Muita trocaçãozinha agora. Nesse exato momento. Bora aqui, bora. Bora que dali. Lembrando que isso é Campeonato do Zero Skull.
As lendas já... Eita, que já foi eliminado. Já foi eliminado. Volta para o lobby. Olha a equipe do Lego. Vive na guaritinha. Como se fosse o ex-é guaritinha. Bora que bora. Estourou o carrinho do cubano aqui, que está em trocação com o Dudu aqui, minha tropa. Quem tá em trocação? Cubano, deixa eu ver contra quem. Eita, foram abatidos aqui o general e a lenda. Cubano na trocação nesse exato momento. Cadê contra quem? Eita, é muito duro, minha tropa. É, contra muito duro. Dice. Aperta número de sobrevivente lá, fica pressionando o número de sobrevivente. E vai ver só quem tá vivo. Eita! Já rusharam. Contra quem que eles estão? Olha ele. Equipe da Ice, cubano contra a Ice. Opa! A equipe da Ice já tá na trocação. Já derrubou primeiro. Já derrubou primeiro por aqui. O cubano é muito brabo. Tá só o pó da raviola. Já tentou. Quase foi eliminado. Já pegou ali um cove. É muito esperto o garotinho. Já esquentou aquela granadinha. Já tomou muito dano por ali. Pode ser wipado, que isso. Ele tá que nem o leão. Tá confiante. Eita, cubano. Numa disputa de um 2v1, cubano consegue nada mais nada menos que eliminar a equipe da Ice. Meu Deus do céu. Tu fez o que eu falei pra ti? Isso. É as lendas. Só aparece os vivos, tá ligado? Bem melhor. É as lendas que estão por ali. Bora que bora. Deixa o likezão, trocaçãozinha insana. Meu Deus do céu, o que que o cubano jogou ali, meu? Cubano na desvantagem. É, tava na desvantagem por ali o cubano. E consegue wipar a equipe da Ice. Que isso, o cubano apeludo demais. Eita. Já avistaram por aqui o slot número 5. É o 5 na trocação. E o cubano já avistou mais um, hein? Olha o menor. O Will tá por ali. Tão distante. Elzen, olha a trocação rolando nesse exato momento. É a equipe da Gamora. A equipe da Gamora na trocação contra a equipe de slot número 5. Já tão por ali. Que isso? Olha a trocaçãozinha insana. Ave Maria. Já começou. Já estão indo que nem os leões. Bora que bora. Deixa o likezão. Compartilha, meu time. E a trocação continua. Deu uma pausa aqui que eu tava bebendo uma aguinha. Eita, já tomou famoso por aqui. Que isso, deu muito dano. Olha, a Gamora agressiva demais. Olha o Tequila. Tequila quase foi eliminado. Já tá no chão. Que isso, já rusharam pra cima dele. Pode ser eliminado agora. Já deu bastante dano por aqui. Já tá indo que não leão. Olha a Gamora, já se trancou. Já se trancou a Gamora. Tão indo no rushador em cima da Gamora. Eita, já tomou famoso por aqui. Já tá só o pó da radela. Tem outra equipe chegando por ali. A equipe da GM. A equipe da GM tá chegando. Nossa, já tem um no chão por ali. A desvantagem. Eita, é a equipe da GM. Da GT, a equipe da GT, da Giante tá chegando por ali. A equipe da Giante tá chegando. Olha os meninos avassalador. Que isso? Slot 4 ali, já foi pro chão, minha tropa. Que isso? TKzinho tá tentando segurar a pontuação do Dudu dele. Olha, a Gamora tá por ali. Já tem informação. Eita, pode ser eliminado aqui o último. É a equipe. Eita, a Gamora já foi eliminado. Já eliminaram mais uma equipe por ali. Ave Maria. Duas equipes chegando por ali. Eita. É a equipe do menor tá por ali. Avassaladora. Olha o LZN7. Já se trancou, já consegue uma eliminação também. É, minha tropa. Tá complicado, muito dupla tela. Eita, começou a trocação aqui. É o cubano. Já foi eliminado nesse exato momento. Não foi dessa vez cubano. Foi agressiva e foi eliminado. Simbora, meu time.
Deixa o likezão, compartilha, chuva de like. É, muitas trocações insanas pra vocês. Mas aí, equipe, olha a equipe da Gigante. A equipe da Gigante tá por aqui tranquila. Olha o Chacal. O Chacal tá tranquilo, tá favorável, dando aquela seguradinha. Olha a Gada. E a Nana. É, a Gada Nana aqui é muito guaritinha. Olha o mafioso segurando demais. Eita! Que isso? Que isso? Olha o Art. Olha aqui o mafioso. Mafioso na trocação. Mafioso contra quem? É o mafioso contra quem agora? Acho que é slot 12, se não me engano. Slot 16. Mafioso é 1v1 sincero. 1v1 na sincera agora. Bora ver quem será que vai conseguir aí esse avanço agora. É o mafioso contra o LZN. Já foi eliminado o L17N. Volta para o lobby. Pega um posicionamento excepcional. Pega um posicionamento excepcional aqui o nosso amigo mafioso. Tá tranquilo, tá favorável. Eita, começou a trocação, já derrubou o primeiro por aqui. Já tá rolando a trocação. Que isso, olha a trocaçãozinha rolando. Já tá no chão o primeiro, já foi rilado. Já, derrubou mais um. E aí, equipe aqui. Eita, olha a Natália pegando eliminações. Já estão fazendo ruxadão. Já tem um no chão por ali também. Nossa senhora, quanto carro. Já, tá, já tem o primeiro no chão, olha o Gnomo. O Gnomo tá por ali, tá só fora da rabiola, pode ser eliminado agora. Já fez o rujadão. Chacal, volta para o lobby. É, tá dando aquele suportezinho por ali. Já tomou muito famoso. Quase foi eliminado, colocou aquele gelinho na água. Gelo muito errado e tão fazendo rujadão pra cima dele, hein. Eita, a guaretinha tá rajando demais. Vai ser complicado para as equipes sair. Já deu dano por ali, quase já derrubou o primeiro. Olha o gás chegando. Olha o gás chegando. Eita, já deu famoso por ali. Já derrubou o Art. O Art já tá no chão. Já foi eliminado, mas wipa no ódio, doidão. Olha o mafioso, tá tranquilo, tá favorável. Tá pegando ali um pouco de gás. Olha a Nana. Nana pegando sua eliminação. Vai fazer a travessia muito arriscada. Que isso, era pra ele ter deixado atravessar. A trocação continua. A trocação continua por aqui, olha a Nana por ali. É, a Natália que tá por ali. Nossa senhora, quanto capa da equipe da Natália. Já elimina mais um. Já foi eliminado, complicou. Já complicou por ali, já tá no chão mais um. Olha o que o mafioso tá fazendo. Tá rajando demais o gelo. Não tem muito o que fazer, já colocou gelo por ali. Complicou a situação das equipes. Que isso? É 1v1v1. 1v1 agora, nesse exato momento. Quase foi eliminado. A Natália tá complicada a situação. O mafioso tá rajando demais. Já ativou aquele Skyly por ali. Olha o coquinho por lá de fora. Já foi eliminado. Olha a Gada, só tem a... Nossa senhora, a Gada tá lá no outro lado do mapa. Era pra fazer a boa agora nesse exato momento. É 1v1. Gada segurou demais. Vai conseguir o Buia, será? É 1v1 nesse exato momento pra vocês, minha tropinha. Quem será? Natália ou a Gada? Será que a Natália Gada consegue? Eita, avançou o gelinho por ali. Gelinho fake, tá chegando na safe. A trocação tava lá embaixo. Insanamente insana. É... Quem será, João, que vai conseguir esse buia? Olha a Gada. Gada tá bem posicionada. Vai soltar um lança ali. O mini lança. Não chegou. Não chegou novamente. É, se chega esses dois aí, ia dar muito dano aqui em cima da nossa amiga Natália, hein? Olha a Natália. O que será que ela vai fazer? É, o nosso amigo. Olha, a Natália tá por ali. A Natália versus a Gada nesse exato momento. Já deu muito dano por ali. Olha o gelinho, já deu bastante capa por ali. Já tem a vantagem, que isso. Já ativou. Quase foi eliminado. Foi pro gás. Deu muito dano, que isso, Natália. Boa pra equipe da Natália. Meu Deus do céu. Quanta emoção do começo ao fim aí. Natália consegue fazer a travessia e consegue encaixar uns dois capinhas de 60.
E manda de volta para o lobby a nossa amiga Gada, doidão. Que isso, minha tropa? Ave Maria. Quantas emoções aí, nosso amigo João. Jogar sempre começo ao fim, um campo de qualidade, minha tropa. E aí, mineiro? É, minha tropa. Tropinha, já agradecendo, muito obrigado você que participou aí da live. Amanhã nós tá de volta aí com o nosso mini camp da Skol. Já agende sua vaga aí para o mini camp amanhã às 23 horas aqui no canal do Supremo YT. Vão ter a grande final. Lembrando que tem das 7, 20 e 21 horas a fase de grupo. 22 horas tem a semifinal e às 23 horas... ao vivo aqui na telinha do YouTube, minha tropa. Então corre lá, link na descrição aí da organizadora e também o arroba da organização da Skol. Então segue lá, já agende o melhor horário para a sua equipe. Tamo junto, a nós. Amanhã tamo de volta. Valeu, minha tropinha. E fui! Valeu! Meu Deus.